assunto envolve os cuidados com a saúde, é preciso buscar o que há de mais moderno em equipamentos e profissionais que estejam sempre atualizados. Por isso, o ConSaúde MS 2014 irá trazer o 5º Congresso de Administração Hospitalar e a 2ª Feira de Negócios em Saúde. Nós estamos conseguindo um grupo de pessoas diferenciadas, o Congresso já é respeitado, a gente vai ter agora o presidente da Associação de Hospitais Particulares, é um presidente da Associação de Hospitais Top do Brasil, e ele se sentiu honrado de ser convidado, procurou informação sobre como é que é um Congresso. Na área de custo também a gente tem empresas importantes que dão curso, que fazem assessoria. O evento começou de uma necessidade em melhorar a gestão de empresas que trabalham com prestação de serviço na área da saúde. Quando nós adquirimos o controle da Clínica Campo Grande em 1995, nós sentimos a necessidade de gestão. Gestão era a palavra-chave para nós. E passamos a desenvolver, aquela época não era tão disseminada essa ideia como hoje, e tivemos que frequentar cursos, congressos. Isso foi fazendo com que ficássemos cada vez mais interessados no assunto. Hoje é um assunto básico, a gestão da sua vida, do seu trabalho, gestão da sua empresa, gestão pública, tudo gira em torno de gestão, é a palavra mágica. E é isso que nós estamos desenvolvendo já com sucesso nesse nosso 5º encontro. Uma oportunidade para empresas do Estado que querem inovar e trazer o melhor para seus pacientes. Quando a gente vai para fora, gasta muito e vai um ou dois representantes de cada instituição. Aqui a gente dá a oportunidade de vir todo mundo. E nós estendemos o horário agora, manhã, tarde, noite, para aquelas pessoas que não conseguem sair do seu trabalho durante a tarde e a manhã, poderem ter alguma atividade à noite e poder visitar os estandes. Isso é uma oportunidade também que os próprios fornecedores pediram. E não pense que o ConSaúde é apenas para médicos. Todos os profissionais e estudantes da área da saúde podem participar. Administradores, médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, nutricionistas, a gente abre esse leque que todos estão imbuídos do mesmo resultado, né? Todo mundo investe na mesma pessoa que é quem está procurando algum atendimento na área da saúde. Um evento que ganhou credibilidade e o respeito de empresas, até profissionais do ramo. Como representante do Sindesul, como assessora jurídica, nós parabenizamos esse evento, que tem muito contribuído com as palestras, com os expositores, como se fosse a feira hospitalar que é realizada todos os anos em São Paulo. Os mesmos produtos e as mesmas tecnologias que São Paulo apresenta na feira hospitalar, onde é uma feira internacional, nós também estaremos trazendo para o Mato Grosso do Sul essas mesmas tecnologias com as mesmas condições que eles encontram lá em São Paulo. Se você tiver interesse em montar um stand, ainda há vagas. As pessoas interessadas, os expositores nos stands, podem contatar o centro de qualificação. Nós temos stands de 12 metros quadrados a 9 metros quadrados, com preço diferenciado e espaços diferenciados.